Salve! Boa noite a todos. Meu nome é João Paulo Rosas Nadal, sou do Paraná e vou realizar uma leitura diretamente do Retiro Racional para elevar a vibração do nosso planeta Terra. Primeiro volume da obra dos livros Universo em Desencanto, de autoria do Mundo Racional, do Racional Superior. Página 306 e 307. As garças brancas. As garças brancas do mar não tardam a chegar, anunciando riquezas, fortuna e bem-estar para todos que navegam com o leme real e ao leme racional, brilhando cada vez mais, multiplicando o brilho com os gorjeios desta maré, que enche sempre para conservar todos de pé. Gritos de alegrias, gritos de satisfações, onde murmurar consigo mesmo e dizerem, até que chegou o dia da satisfação de todos. Portanto, eu, o Racional Superior, brindando sempre as garantias do triunfo racional e provando com o decorrer dos dias tudo o que eu falo, tudo o que eu prometo, todas essas mensagens para o bem de todos e da coletividade em geral. Muitos querem e não têm, por não conhecerem o Racional Superior, mas terão com o conhecimento universal, que é o livro que todos esperavam, Universo em Desencanto. Portanto, sejam persistentes para o bem de si mesmos. Quando a imunização racional dominar todos, quando estiverem por conta da imunização racional, então sim, viverão todos para o bem, todos se compreendendo. A felicidade será geral universalmente. Aqui, todas as horas e todos os momentos são racionais. O que é racional é puro, é limpo, é perfeito em tudo. Portanto, quando as coisas assim são, a tranquilidade deve ser reinante no coração de todo bom correligionário. O Racional Superior, derramando sempre o bálsamo da verdade das verdades, do bem-estar dos obedientes, pureza, riqueza e grandeza angelical, brilho de honra do pedestal racional, da autêntica base suprema a tudo e a todos, que é a base racional, de onde todos vieram e para onde todos irão. Salve! Salve! Boa noite! Meu nome é Sasha e eu sou residente aqui do Retiro Racional. E hoje vou realizar uma leitura diretamente daqui, do Retiro Racional, para elevar a vibração do nosso querido planeta Terra. Minha leitura vai ser do 234, volume do Histórico do Racional Superior, página 64, 65, 66 e 67, com o título, com o desenvolvimento do seu raciocínio, vai encontrar o verdadeiro Deus, que é um raciocínio superior a todos os raciocínios, o racional superior, por todos serem de raça racional, e o verdadeiro Deus desta raça é racional. Quarta mensagem, o tesouro maior do mundo é ter certeza de onde veio, para onde vai e para onde ia, se não fossem passarem a se conhecer. No conhecimento da cultura natural da natureza, a cultura racional. Quem tem certeza de onde veio, para onde vai e para onde ia, com base, com lógica e com uma infinidade de comprovações, quem tem uma certeza dessa,
está felicíssimo e vive tranquilo, sem preocupações. Porque a base e a lógica e a infinidade de provas e comprovações desafiam. E ninguém pode provar o contrário. Onde existe base, existe lógica, uma infinidade de provas e comprovações, ninguém pode ser contra. Todos têm que ser a favor de tudo que tem base, que tem lógica e uma infinidade de provas e comprovações. Ninguém prova o contrário, porque tem base, tem lógica e tem infinidade de comprovações. Onde tem base, lógica e tem infinidade de provas e comprovações, é o verdadeiro certo. Onde não existe base, nem lógica e nem infinidade de provas e comprovações, não é o verdadeiro certo. Para ver que toda a humanidade, unanimemente, tem que acatar tudo que tem base, lógica e uma infinidade de provas e comprovações. Todos têm que admitir que tudo que tem base, lógica e infinidade de provas e comprovações. Ninguém pode dizer o contrário. As bocas todas fechadas e tapadas, porque é um conhecimento que tem base, lógica, provas e comprovações. Todos têm que engolir, queira ou não queira, porque é um conhecimento natural para todo o universo. Não pode dizer, ah, eu não quero. Não pode dizer isso. Não pode dizer, ah, eu não aceito. Não pode dizer isso porque não é seita, não é doutrina e nem religião. Não pode dizer, ah, eu não admito. Todos têm que admitir, porque é um conhecimento natural da natureza, para a verdadeira salvação de todos. A natureza impõe, e ela que é a dona de tudo, ela é quem manda. E contra a força maior, que é a natureza, cessa a menor, que são seus feitos. Para ver que queiram ou não queiram, universalmente, todos têm que acatar, porque é um conhecimento da mãe natural, de todos, a natureza. E por isso, é um conhecimento que esclarece todos que estão, todos que são e de onde são, e de onde vieram e para onde vão, e o porquê que essa galáxia etérea é assim, e para onde iam, se não fosse a cultura do desenvolvimento do raciocínio. Diante de todos esses testemunhos verídicos, não há quem não queira conhecer, porque a própria natureza faz com que todos queiram conhecer. Porque quem manda em todos é a natureza, e a natureza faz com que todos conheçam o que é seu, conheçam o presente maior do mundo, que ela está dando a todos os seus filhos. Ela obriga aos seus filhos conhecerem o trabalho dela, o que ela está fazendo para todos, e para ver que daqui a pouquinho o mundo inteiro está com os livros de sua mãe natural nas mãos. Olha, que é o mundo inteiro, por esse ser o conhecimento natural da natureza, da mãe natural de todos, que quer salvar todos, e daqui a pouquinho, todos, no mundo inteiro, estarão com o maior presente que a mãe de criação está dando para todos. Vamos embora dessa galáxia térrea, para fora, porque vocês não são daí. Vocês são do primeiro mundo, e é para lá, todos têm que ir, por estarem fora do seu verdadeiro estado natural, nessa galáxia eterna, passeando. É aí que estão, nessa classe inferior, de sofredor e destruído pelo sofrimento,
Está na hora de todos saírem fora daí. E quando chegar a hora, a natureza, com o maior potencial de todos os seus feitos, põe o seu conhecimento nas mãos de todos os seus filhos, para mudar o rumo e o sentimento e o sentido da vida para o verdadeiro estado natural da vida, que é de racional, puro, limpo e perfeito. E por isso, a natureza, quando quer, quer mesmo, porque ela faz de seus feitos o que entende de fazer, porque ela é quem comanda tudo o que fez. Comando natural da natureza, comando mais poderoso que existe, o comando da mãe natural de todos. E é por isso que daqui a pouquinho todos vão ver toda a humanidade com os livros da sua mãe natural nas mãos, porque quem manda em seus feitos é quem fez os seus feitos, quem governa os seus feitos é quem fez os seus feitos. Para ver, o poder supremo a tudo e a todos está com a mãe natural de todos, a mãe natural de todos, porque fez todos assim. Salve, boa noite. Salve! Meu nome é Laise Najé de Almeida, sou do estado de Minas Gerais e atualmente residente do Retiro Racional. E vou realizar uma leitura diretamente do Retiro Racional para elevar a vibração do nosso planeta Terra. Irei fazer a leitura do 128 do Histórico, das páginas 86 e 87. E tudo veio evoluindo naturalmente. Depois, entrou a função do desenvolvimento, feito pela energia elétrica, e começaram as duas a preparar as ferramentas, para que as ferramentas, com o tempo, com a evolução da natureza, ficassem prontas para se conhecer, depois de amadurecidas. E assim, passou a fase do primeiro milênio, a energia magnética. Passou a fase do segundo milênio, a energia elétrica. E agora, a fase do terceiro milênio, a energia racional, desmaterializando o habitante do mundo racional, para que ele, depois de desmaterializado, volte para o mundo racional. E daí, o fim desta classe aí na Terra, do animal racional. Por o habitante do mundo racional voltar para o seu verdadeiro mundo, o mundo racional. E aí está a evolução dessa energia de vidas degeneradas. Dessa energia de vida degenerada, a fábrica das vidas da degeneração. Das vidas degeneradas, deformadas, por serem todos diferentes, poluídas, enfraquecidas. E por estarem vivendo sem se conhecer, por serem essas duas fases, magnética e elétrica, de preparação, todos sendo preparados por essas duas energias. Porque antes de serem como são, na fase de monstros, na primeira fase, eram feras bravias. Na fase de selvagens, eram feras indomáveis. Na fase de bicho racional, continuavam a ser feras. E por isso, existiu toda essa lapidação do passado e o restinho do presente. Lapidação esta para o extermínio da ferocidade, da rudez, do atraso e da brutalidade. E hoje, muito diferente do que foram, civilizados, mas com os resquícios ainda dos males hereditários. E por isso, uns tantos ainda ferozes e outros tantos não. Uns tantos bem civilizados e outros tantos vivendo na civilização, mas fora da civilização, por serem monstros e desumanos. Porque o número é bem pouco, e por isso existem mais bons do que maus. Maus, o número é reduzido, porque a civilização foi um bálsamo de
aperfeiçoamento do sentimento humano, para que as ferramentas pudessem viver melhor. Mas tudo, com o tempo, amadureceu e depois de maduro começa a se destruir. A que se deu com a civilização. A civilização amadureceu e, por ficarem amadurecidos, os civilizados começaram a se destruir. Porque toda fruta, depois de amadurecida, é assim. Começa a se destruir por si mesma. O amadurecimento é a causa de todas essas ruínas que existem, desse brigueiro infernal, de viverem uns contra os outros e destruindo uns aos outros. A causa de tudo isto, o amadurecimento da civilização, porque tudo amadureceu. Depois da amadurecida, começa a se destruir. Como uma fruta, depois de amadurecida, começa por si mesma a se destruir. Salve! Salve! Meu nome é Sandra Regina Lopes, sou natural de São Paulo e residente aqui do Retiro Racional. Estamos ao vivo. E eu vou fazer uma leitura aqui do Retiro Racional para elevar a vibração do nosso planeta. A leitura que eu vou fazer é do terceiro volume da obra dos livros Universo em Desencanto, de autoria do Racional Superior. Página 42. Iluminados pela luz racional. E a luz verdadeira do animal racional é a luz racional, que desconheciam. E hoje, todos conhecendo o porquê que assim são, o porquê que o mundo elétrico e magnético assim é. De onde vieram, como vieram, passando por essas eternidades todas. E por que vieram, e para onde vão, e como vão. Conhecendo a sua verdadeira luz, que é a luz racional, adquirida pela persistência na leitura. E assim, iluminados pela luz do próprio natural, vão ver tudo quanto é de racional. Daqui da Terra, iluminados pela luz racional, estão ligados à planície racional, lugar de origem de todos. Estando ligados à planície racional, com a luz racional, daqui de baixo, vê tudo da planície racional. Vê os habitantes, se entende com eles, vê o racional superior daqui da Terra. E como estão iluminados pela luz do elétrico e magnético, estão vendo o Sol, estão vendo a luz, estão vendo as estrelas e tudo enfim. E ligados com a luz do seu verdadeiro natural, que é da planície racional, estão vendo daqui de baixo tudo lá em cima. Porque estão ligados com a luz do seu verdadeiro natural, o seu mundo de origem, lá de cima da planície irracional. Então, ligados por esta luz de lá de cima, aqui embaixo, vê tudo lá em cima. E dentro desta luz, então descem os habitantes, bem dentro da casa da pessoa. Fazem conferências com a pessoa vê perfeitamente, se entende perfeitamente todos os esclarecimentos precisos, porque está ligado pela luz à planície irracional, o seu lugar de origem. Então aí, a pessoa está ligada à eternidade,
se entendendo com os eternos, conversando com os eternos, fazendo conferências com os eternos, por estarem ligados por sua luz verdadeira ao seu mundo de origem, ao seu mundo verdadeiro, à planície irracional. E daí, vivendo aqui na Terra, racionalmente, até a extinção do corpo em matéria, e vindo ao fim desse encanto, que para todos é um enigma, por estarem encantados aí nesse mundo, sem saber por quê. Ninguém sabia o porquê estavam aí vivendo nesse mundo. Então, esse mundo não passava de um encanto. De um encanto, sim, porque nunca ninguém deu solução desse mundo, desta deformação ser assim. Ninguém nunca soube como foi feito. Nem ninguém nunca soube como foi feito o mundo. E por não saberem nada, estavam aí encantados, dentro desse encanto, e julgando que tudo isso tinha que ser assim mesmo. Na mesma hora, se contradizendo, por não saber ao certo como tudo isso foi feito, nem de que foi feito, nem como todos foram feitos e de que foram feitos. Então, estavam aí sem solução de si mesmo e sem solução deste mundo, vivendo sem saber porquê e morrendo sem saber porquê, nesta vida de aventuras, nesta vida de experiências sem fim, por viverem no mundo, sem saber o porquê do mundo. Assim, então hoje, todos os esclarecimentos do porquê de tudo, desta fonte de perdidos, sabendo de onde vieram e por que vieram e que fizeram para assim estarem, para assim serem, para assim ficarem. E hoje, sendo cientes deste encanto e cientes do desencanto. E agora chegou a luz racional na Terra, a luz verdadeira do animal racional, do seu mundo de origem, a planície irracional. A sua base de origem é a planície irracional, onde estão os demais com o seu progresso de pureza, voltando todos à sua base de origem pelo conhecimento da imunização racional. Agora, todos conhecendo o seu verdadeiro mundo, sabendo que não são daí, deste mundo do elétrico e magnético. Agora, todos conhecendo o seu verdadeiro mundo, que é a planície irracional, de onde todos saíram e como saíram. Agora, todos conhecendo qual é a sua verdadeira luz, a verdadeira luz do animal racional. É a luz racional do seu mundo de origem, que é a planície irracional, a base e a origem deste antemundo do elétrico e magnético. E assim, todos agora convictos e cientes que estavam sendo iluminados por uma luz que não lhes pertencia, a luz do elétrico e magnético. E por não pertencer esta luz ao animal racional, é que o animal racional tinha que sofrer muito, por estar sendo iluminado por uma luz que somente o prejudicava. E assim, hoje conhecendo e sabendo o porquê eram prejudicados pela luz do elétrico e magnético. Hoje, sabendo que esta luz é a causa de todas as ruínas do corpo e todas as ruínas da vida. Hoje, sabendo o porquê desses feitos sobre o animal racional. Por que o animal racional desconhecia a sua base de origem? E por não conhecer a sua base de origem, é que julgava e pensava que a luz do elétrico e magnético lhe pertencesse. Por não conhecer a sua base de origem, nem muito menos a base de origem deste antimundo. Então, julgavam e pensavam que a vida fosse essa mesma, pensando assim inconscientemente, por desconhecer o porquê da vida e por desconhecer
o porquê desse mundo ser assim e de tudo assim ser. Então, ficavam julgando ao seu modo de ver, no seu modo de imaginar, e sabendo e vendo que nada estava certo, e assim vivendo na incerteza de tudo, experimentando tudo para ver se dava certo ou não. E hoje, conhecendo o porquê de tudo isso, dizendo: quanto tempo perdido de lutas, que parecia que não tinha mais fim, porque não conheciam o princípio e muito menos o fim. Não conheciam o princípio de tudo, para então conhecer o fim. Salve a tudo e salve a todos. Com licença. Salve, meu boa noite a todos, aos estudantes de cultura racional que estão nos assistindo nesse exato momento. Eu me chamo Laura Mascarenha, sou do estado do Piauí, da cidade de União, e sou atualmente residente do nosso querido e amado Retiro Racional. Vou realizar mais uma leitura diretamente daqui do Retiro Racional para elevar a vibração do nosso querido planeta Terra. A leitura será do quinto volume da obra básica dos livros Universo e Desencanto, de autoria do Mundo Racional, do Racional Superior, páginas 283 a 287. Título: O Bem Físico, Moral e Financeiro. Nos fluidos está a força mais poderosa do mundo. O maior remédio do corpo em matéria fluídica é o fluido racional, que se adquire lendo o livro Universo em Desencanto. Nos fluidos estão todas as doenças e todas as curas. O fluido mau produz o mal e o fluido bom elimina o mal. O fluido mau produz a doença e o fluido bom cura a doença. Então, todas as curas do corpo humano em matéria fluídica, elétrica e magnética são feitas pelo fluido bom. E todas as doenças são de origem fluídica, são feitas pelo fluido mau. E a cura está no fluido bom. O maior remédio e o melhor tratamento é feito pelo fluido bom, devido à origem do ser humano ser de origem fluídica. Então, o tratamento certo, o remédio certo do corpo humano é o fluido racional, que cura todas as doenças do corpo em matéria fluídica e magnética. O ser humano é um corpo em matéria fluídica e magnética, e o remédio certo é o fluido racional. E assim, leia o livro Universo em Desencanto para receber o tratamento fluídico para a cura de seus males físicos, morais e financeiros. Por que financeiro? Porque o fluido bom traz tudo de bom na vida da pessoa, e o fluido mau traz tudo de mal na vida da pessoa. Então, no fluido racional estão todas as curas dos males do ser humano, causados pelo elétrico e magnético. Lendo o livro Universo em Desencanto, vão adquirir e possuir o fluido bom, o fluido racional, para o seu equilíbrio na vida, físico, moral e financeiro. Os fluidos são o elétrico e magnético e o transcendental. Este é de origem racional, sendo a razão legítima do ser humano, e por isso, nele estão todas as curas do corpo em matéria fluídica, elétrica e magnética. O fluido transcendental é o fluido mais poderoso por ser racional, da origem verdadeira do animal racional. E por ser de origem racional, é que nele estão todas as curas dos males do ser humano, o físico, moral e financeiro. A origem é uma só. É racional.
E as curas certas só podem partir da origem do animal racional. Então, quem conhece a origem é que pode dar o conhecimento certo. E o certo vão conhecer lendo o livro Universo em Desencanto. E por ser desencanto, estão vendo, sabendo e conhecendo que é um conhecimento transcendental. O encanto é esse mundo e o desencanto é transcendental, porque só mesmo de fora desse mundo é que podia vir este conhecimento, desencantando esse mundo misterioso, o desencanto dos mistérios, o desencanto dos enigmas, o desencanto de tudo e de todos. Isto só podia vir de fora, transcendentalmente, de outras paragens que vão conhecer lendo o livro Universo em Desencanto. Desencanto transcende de outras paragens e encanto é aí desse mundo da Terra, que ninguém nunca soube o porquê vive-se em cima dela. Vão saber lendo o conhecimento transcendental no livro Universo em Desencanto. A racionalização do animal racional depende do conhecimento racional, que é a razão da origem do animal racional, vindo de fora este conhecimento, pois que não podia partir do animal racional, por o animal racional não conhecer a razão do seu ser. Por isso, sempre falaram na racionalização, mas nunca poderiam encontrar o princípio básico desse ser, por desconhecer a razão do seu ser, a razão de serem animais racionais. A luta da ciência e do conhecimento científico e filosófico sempre foi muito grande, para ver se descobriam a razão da origem do animal racional, mas nunca conseguiram, porque não dependia do animal racional, por este não conhecer a origem do seu ser. Que ser? O ser racional que deu origem ao animal racional e que ninguém conhecia. E hoje, todos vendo de que modo e forma encontra-se em mão de todos a racionalização do animal racional, por conhecerem a razão do seu ser e a sua origem, vindo de fora este esclarecimento transcendentalmente de outras paragens desconhecidas dos habitantes da Terra. E assim, em mão de todos, o verdadeiro conhecimento da racionalização, adquirido pelo conhecimento da imunização racional. É um conhecimento vindo de outras fontes desconhecidas do povo da Terra, de outro horizonte, o horizonte racional. O novo horizonte desconhecido dos habitantes da Terra, o horizonte racional, o horizonte verdadeiro do animal racional. A luz racional, a luz verdadeira do animal racional, que por desconhecer sua origem, não podia conhecer a sua verdadeira luz, a luz da razão do seu ser, a luz racional. Se existem, é porque existe o fluido que originou o micróbio para a formação do ser humano. Então, no fluido está a força mais poderosa do mundo, porque o fluido é que deu origem aos seres. Se os seres são poderosos, os fluidos muito mais, que são os criadores e os causadores dos seres. Então, no fluido está a força mais poderosa do mundo, porque o fluido é quem deu origem a todos os seres que existem no mundo. Se não existisse o sol, se não existiria o calor, se não existisse calor, não existiriam os fluidos que estão dentro do calor. E se não existisse fluidos, não existiriam vidas, não existiriam seres. E por serem degenerados e deformados dentro do fogo, é que tudo e todos são diferentes uns dos outros. Por isso,
Eis a razão das desigualdades, devido seres deformados, em decomposição pelo progresso da degeneração. Degeneração esta feita pela multiplicação dos seres, porque tudo que se multiplica diminui, e por esta multiplicação vindo a extinção dos seres. Então, está aí o embargo da extinção dos seres pelo conhecimento da imunização racional. A imunização racional, sendo o carro de transporte do fluido deformado, que deu causa a esse corpo e matéria, fluídica, elétrica e magnética, desse mundo em que habito, para o verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, ou seja, a planície racional. Sim, porque não há efeito sem causa. Se existe esse corpo em matéria fluídica, elétrica e magnética do ser humano, é porque existe a causa, que é o corpo fluídico deformado aí dentro do calor. A continuação deste maravilhoso conhecimento se encontra no livro Universo em Desencanto, em todas as livrarias. Salve! Salve! Boa noite a todos. Meu nome é Alessandra Curilo. Eu sou natural do estado de Santa Catarina, da cidade de Joinville. E atualmente residente aqui do Retiro Racional. Eu vou realizar hoje uma leitura diretamente daqui, do Retiro Racional, para elevar a vibração do nosso planeta Terra. Universo em desencanto, imunização racional, a verdadeira origem da humanidade. 39º volume do histórico do Racional Superior, cujo título é O pensamento foi feito pela natureza como tudo, para que o homem fosse comandado por ela. Através do pensamento, sendo o homem ferramenta da natureza. Irei começar esta leitura a partir da página 74, 75, 76, 77 e 78. Quem pode descuidar da sua salvação? Só mesmo quem não quer ser salvo. Só mesmo quem não quer voltar para o seu mundo verdadeiro. E assim, os descuidados descerão para as classes inferiores de sua hierarquia de animal. E os zelosos daquilo que merece todo zelo, que é a sua verdadeira salvação, que é a volta para o seu verdadeiro mundo, esses subirão para o verdadeiro mundo de origem, o mundo racional. E assim, o animal racional é mais zeloso consigo mesmo. E o bicho racional é descuidado consigo mesmo. Porque o bicho racional é originário da energia magnética. É mais turrão e descuidado. E o animal racional é ligado à energia elétrica. É mais dócil e mais persistente para a salvação de si mesmo. E de forma que o animal racional é cuidadoso e zeloso. E o bicho racional é mais indiferente. Quer o bem de si mesmo, mas pouco faz por onde. É mais descuidado, mais displicente, mais distraído e mais um tanto leviano. Agora, o animal racional, esse é persistente. Está animado a vencer e não ser vencido. Está animado a subir para o seu verdadeiro mundo de origem,
o mundo racional. E o bicho racional é mesmo um bicho. É mais brincalhão. Esquece o que é sério e em benefício de si mesmo. O bicho racional gosta muito de distração e se descuida com as suas distrações da sua verdadeira salvação. E descuidando de sua verdadeira salvação, não pode ser salvo. Desce para a hierarquia de bicho racional. Agora, o animal racional, esse não se descuida. Esse é persistente e fiel ao seu ponto de vista. Quer voltar mesmo para o seu verdadeiro mundo. E faz por onde? E faz tudo e doa quem doer, dizendo o seguinte: em primeiro lugar está a minha salvação. Eu quero voltar para o meu mundo. Eu não sou daqui desse chão. Eu sou do mundo racional e quero voltar para o meu mundo. Em primeiro lugar, e em primeiro de tudo, a minha salvação. Eu não troco a minha salvação por coisa nenhuma. Acima de tudo, a minha salvação, a minha volta ao meu mundo de origem, o mundo racional. Não há coisa no mundo mais sublime do que essa, a minha volta para o meu mundo de origem, o mundo racional. Esse é o animal racional, mas o bicho racional já é diferente. Devido ao seu estado de vaidade e leviandade, e de gostos, e de vontades, se descuida com os gostos, se descuida com as vontades, se descuida com as vaidades, e se descuida com a matéria. E assim, o tempo passa, e quando pensa que sobe, não sobe, desce. Porque o bicho em primeiro lugar, então as suas distrações, as suas vontades, as suas maneiras, cheios de pretensões, o bicho é vaidoso por excelência. E nesse extremo de vaidade, o bicho vive nesse reino de descuido, a salvação em último lugar. Em primeiro lugar, os gostos, as vontades, as manias, as vaidades, as futilidades, o manejo do bicho materialista. Porque todo bicho é materialista. Então, em primeiro lugar, os pseudos da matéria, os pseudos do mal e, em último lugar, a minha salvação. O que acontece com o bicho? Em primeiro lugar, os pseudos da matéria, se transformando em classes inferiores, dentro da sua hierarquia de bicho, porque o bicho dá valor à matéria e não a salvação. E daí, continua a descer por estar dentro da hierarquia de animal de infinidade de classes. Agora, o animal racional, esse já é completamente diferente. Esse, em primeiro lugar, a sua salvação, a sua volta ao seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional. E o bicho racional já é diferente. Em primeiro lugar, a matéria e depois a salvação. E o animal racional, em primeiro lugar, a salvação, depois o resto. Então, tem os que estão com os livros na mão, que é o animal racional. Esse volta para o seu verdadeiro mundo, o mundo racional. E tem o bicho racional, esse desce. Está com os livros nas mãos, mas em primeiro lugar está a matéria. E em último lugar, o mundo racional. Uns fazem por onde voltar para o seu verdadeiro mundo, o mundo racional, e outros não. Uns sentem necessidade de sair da matéria para não voltar mais nessa vida. Do nada, pelo nada, que não adianta nada. E outros continuam a valorizar a matéria como se matéria tivesse valor,
uma coisa que hoje parece que é, mas amanhã não é. E o bicho valoriza o nada, como se o nada fosse tudo. Então, o nada em primeiro lugar, e o nada não salva ninguém. E lá vai o bicho se transformando em classes inferiores, por pensar que o nada tudo é. E assim, vejam as ferramentas da natureza, as ferramentas de esquerda, as ferramentas de energia magnética, e as ferramentas de direita, as ferramentas de energia elétrica. E aí está o elétrico e magnético. E aí está o ponto de vista do elétrico e o ponto de vista do magnético. O ponto de vista do magnético é um e o ponto de vista do elétrico é outro. O ponto de vista do elétrico é voltar para o seu verdadeiro lugar. E o seu verdadeiro mundo, o mundo racional. O ponto de vista do elétrico é em cima, no mundo racional. O ponto de vista do magnético é a matéria, é embaixo, é no chão. O que quer daí? Continuar a descer para as classes inferiores, dentro da sua hierarquia de animal. Sim, que a salvação está no mundo racional. Está em cima e não embaixo aí na matéria. Então, em primeiro lugar, em último lugar em cima, para onde quer ir? Para baixo ou para cima? Quem quer ir para cima? Persistência na leitura, para se ligar o mais depressa possível em cima. E o que pensa como lixo se mantém desligado de cima, do mundo racional e ligado à matéria. Por isso, primeiro os gostos e as vontades da matéria, e depois em cima. Salve, muito obrigada. Salve, boa noite. Meu nome é Jurema Jacinto Coelho e eu sou residente do Retiro Racional. E hoje vou realizar uma leitura diretamente do Retiro Racional para elevar a vibração do nosso planeta Terra. Primeiro volume da obra dos livros Universo em Desencanto, páginas 112, 113 e 114. Os primeiros anúncios da imunização. A imunização já foi anunciada há muitos séculos por Nostradamus e São João, nos papiros que diziam o seguinte: depois que o mundo atravessar as hecatombes que vai passar, virá então a redenção universal por meio da imunização racional. E todos irão saber o que é a imunização racional quando for dada a conhecer a todos o significado deste grande ser. E assim, com o decorrer dos tempos, chega agora o tempo dela ser conhecida universalmente. Chega agora, para todos, a redenção universal. E por que anunciaram todos os episódios maus que no mundo tinha que passar? Porque eles sabiam das multiplicações de ciências desnecessárias que iriam evoluir entre todos, para que ficassem descompreendidos e aí reinando, então, as confusões e as guerras de todas as espécies, porque a natureza dos homens é adaptada a todos os seres que iriam fazer coisas assombrosas. Então, citaram uma infinidade de coisas que iriam se passar, como já se passaram e estão se passando. Tanto Santa Odília
como uma infinidade de profetas daquele tempo, davam as suas descrições muito certas do que é e o mundo. Davam tanto Santa Odília como uma infinidade de profetas daquele tempo, davam as suas descrições muito certas do que é e o mundo, e do que no mundo ia se passar, do que é o mundo e que no mundo ia se passar. A que ponto todos iriam chegar, o fim dele, que seria a redenção universal de todos, por meio de um conhecimento equivalente a este, que é a imunização racional. Saber que, quando aparecesse no mundo, como agora apareceu, todos o acatariam por ser a forma de redenção universal. Apareceram muitos outros profetas, cada qual com a sua profecia, uns certos e outros errados. Uns tantos aventureiros faziam suas profecias de acordo com as suas imaginações e os seus modos de interpretar as suas aventuras. Outros eram muito certos. Chamaram de santos aqueles que viveram no tempo da Santa Inquisição, e a outros não, por não serem dessa época. Vejam como a imunização racional é conhecida, mas somente no nome, porém, como ela é, não. Agora sim, é que estão conhecendo como é a imunização racional. No Apocalipse, haviam umas tantas coisas intraduzíveis, por causa do grego, do latim e do hebraico, o que deu origem às confusões no modo de o interpretarem, errando nas cláusulas deste tabernáculo que tão certo era. E por fazerem confusões de interpretação, compreendiam assuntos diferentes do que estava escrito, e ao transcrevê-los, pensavam que o erro era dos papiros, quando era dos que não souberam interpretar o grego, o latim e o hebraico. Não sabiam o que queriam dizer muitas palavras e faziam suposições. Pode ser isso, pode ser aquilo. E escreviam de acordo com como admitiam que fosse, errando, por não terem certeza daquilo que estava escrito. Por isso, o Apocalipse está variante em muitas coisas. Umas muito certas, outras tantas, não. Então perguntas: e por que não o compuseram bem claro? Digo eu, bem claro estava. Mas aos tradutores é que faltava a devida competência. Tinham muita, mas precisavam ter ainda mais, para se aprofundarem no grego, no latim e no hebraico. Por não se aprofundarem nestes alfabetos, nestes idiomas, nestes modos de escrever, é que uma infinidade de coisas passaram despercebidas e transcreveram o que não estava escrito. E por isso, não está dando certo. Por isso, umas tantas coisas dão certo e outras tantas não coincidem com as profecias e com as codificações dos aventureiros, que também muitas embrulhadas fizeram. Eis a razão do prestígio não ser de todo agradável, como Sanacã. E outros tradutores de boa vontade, mas de pouca competência para traduzir o grego a fundo, o latim e o hebraico, que são os primitivos modos de escrever. Pode-se dizer então: madrigais muito bons,
mas péssimos apontadores. E assim, aí estão hoje esses motivos para dar dados e prosseguir a escrituração das coisas como são, havendo necessidade de explicar a todos os que sabem e aos que não sabem. Salve. Boa noite. Muito obrigada. Salve. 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 Salve.